Camp, como foi é, né, essa o né? Trágico, como foi da Marília Mendonça, né? Que eu acho que comoveu aí o Brasil todo, né? Mesmo quem não é do sertanejo, quem não foi uma grande cantora, uma grande pessoa, né, e você trabalhar com ela desde o começo, né, é, Passar todo esse tempo, como foi essa, essa perda assim na sua vida, na questão não só profissional, mas questão emocional? Como você lidou com isso? É, cara, igual eu costumo dizer assim, a gente, não, a gente que era próximo, né? A gente não perdeu a, a Marília, do Brasil, né? A cantora. A gente perdeu uma, uma pessoa querida e próxima. Praticamente família. A gente não tinha o mesmo sangue, mas a gente era uma família, né? Marília era muito muito amiga nossa, muito querida por todos nós. Equipe, equipe dava a vida por ela, uhum. mano, se fosse preciso, sabe? E a gente, queira ou não, a gente era ainda um pouco mais próximo ainda em relação à, à família e tal, essas coisas. Como eu te disse, é, é, Marília, Marília fez parte de praticamente de tudo, assim, do começo da, da, da minha vida em relação a, a, a meu casamento, essas coisas e tal. Era muito amiga da, da minha família, principalmente da minha esposa e tal. É, então, assim, cara, muito dolorido, né? Não tem, não tem nem como explicar isso, não tem nem como explicar essa dor e tal. Mas, cara os planos de Deus a gente nunca discute né verdade é, é isso que a gente é, vem se apegando sempre tem muitas pessoas que ainda não se conforma e tal eu não sei assim se se por conta de eu já ter tido passado uma outra situação dessa às vezes pela forma assim de eu ter conseguido ficar mais tranquilo dessa vez sabe é um pouco mais rápido mas mesmo assim o rápido que eu falo é coisa de Dois meses, mano, porque parece que a ficha não cai, não cai, você não quer fazer mais nada da sua vida. Exato que até hoje, né? É, então assim, cabeça pesa e tudo, e aí o que que acontece? Aí, por exemplo, você vai para outro esquema, cara, todo lugar que você chega você já passou por ali, você hum. tem um momento ali que você, você lembra... Putz, lembra quando a gente estava aqui, aconteceu isso e tal? Então, assim, graças a Deus, são só memórias boas. A gente, Tudo que a gente viveu é uma coisa que eu quero carregar para o resto da minha vida, quero contar isso para minhas filhas, para netos. Foi intenso, assim, né? Muito, cara, muito, porque a gente viveu realmente muito intenso, Sim. sabe? É, até o, eu, o Cauê tem uma, uma, uma brincadeira que ele fala, assim, que, que a gente viveu em 2016, meu amigo. Não tem, Não tem ele, como ele. a gente explicar o que a gente uhum. viveu, sabe? Porque era o primeiro ano, era, ela era nova, aquilo para ela era muito novo, então todo momento que vinha uma coisa diferente por mais que já tinham, já tinha alguns na banda ali que já tinham, já tinham vindo de outros artistas famosos e tal, mas pra ela era novo, então ela queria que todo mundo tivesse junto, então tudo que a gente vivia, cara, vivemos intensamente assim de verdade sabe era uma alegria era uma farra boa demais que muito cara. boa aquele aquele nordeste ali tem história com a gente viu é. meu amigo viu, viu coisa ali né? o, não bebeu de cerveja é. naquele nordeste ali que legal cara então assim cara isso deixa a gente mais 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 confortável uhum. sabe é, a gente sempre fala fala cara é, o mais gratificante é saber que a gente trabalhou com a número um a gente teve lá, lá no topo com ela, porque para surgir outra, eu costumo falar que artistas e pessoas como a Marília, eu acho que é só de 100 100 anos. Para surgir com, com a inteligência, com, brilho, né? com, o com, talento, com o talento, com aquela uh -huh, estrela sim. que ela tinha, não tem não tem lógica, assim, sabe? Explicar. Uhum. Cara, o tanto que é difícil, o tanto que as pessoas lutam pra conseguir ter uma música tocando na rádio, rapaz. É. A Marília foi fazer um show, é. as músicas dela nem em rádio tava, era só no YouTube o povo ia atrás é. dela pesquisava ela para tentar procurar se tinha mais coisas dela é. e tal. Desde o e... início já tinha essa se diferenciar. Não, assim. é, é inexplicável, cara, inexplicável. Outra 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 cantora que agora uhum. eu acho que está indo na mesma pegada é a Ana Castela, uhum. Eu acho que ela tem um, um brilho muito grande também sim. disso, sabe? Uma menina que tem um talento muito grande também. Você vê muito sim parece que é a história passando novamente uhum. ali, sabe? Uhum. E merece, merecedora. Sempre batalhou, sempre correu atrás. E a Marília sempre sempre lutou para isso, né, cara? E o lance das composições dela você para pra ouvir as músicas da Marília. Você fala, não, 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 não tem lógico a menina dessa, né? Ela não, e até uma... hoje toca na rádio, é tipo até hoje, um sucesso do, absurdo, do cara. Mas assim, que parece que, que não aconteceu nada, né? Parece e que cara, e a gente tem a gente tem coisas dela ainda pra vir aí, viu? É, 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 é coisas futuras aí, tem, tem conversas e tal, tem projetos, tem muitas coisas. A gente. É, esse, esse trampo dela que a gente produziu, que é o do Decretos Reais 2. A gente tem um outro projeto que acabou que a gente produziu na pandemia por conta dessas lives também uhum. e está guardado. Está guardado. Futuramente ah, ainda pode, pode ter certeza que ainda deve vir mais é, coisas um dessa. Aí. aí, que legal. Ah, Ela merece. Né? A gente muita merece levar esse, esse legado dela. Sim, com certeza. Não é eterno, merece né Não se nunca, né? com certeza. Sim, com certeza. E para você é, se encorajar assim, para voltar para a estrada, é, nessa, nessa nova fase agora com. Felipe Araújo, como foi essa? Então, cara, eu eu, eu devo muito à minha mulher. Cara. Minha mulher é muito guerreira nisso, sabe? Eu sou eu sou um, um pontinho pequenininho perto dela, assim. Minha mulher é muito foda com isso na minha vida e, e quando tudo aconteceu sem cabeça para nada, eu, eu dessa vez assim, quando tinha acontecido com o Cristiano eu tinha resolvido que eu não ia mais pra estrada, dessa vez eu não sabia o que eu ia fazer, de verdade. Ficou sem, sem chão mesmo, literalmente. Né? Sem, porque não tinha mais o que pensar, né? Não tinha mais o que passar na minha cabeça. Não sabia, eu, literalmente eu não sabia. Só que aí a gente que é da, da, da estrada, cara, do trecho, a gente não aguenta ficar sem. Aí por um tempo você fala, aí passei um bom tempo em casa grudado na minha família, minha, minha menina era, era praticamente recém-nascida, era novinha e tal. E então grudei na minha família, vivi coisas com, com a minha filha que talvez se eu tivesse na estrada. Muita gente reclama da pandemia, por exemplo. Eu até agradeço um pouco, porque se não fosse a pandemia eu não tinha vivido o que eu vivi com a minha filha. Aí logo depois, quando a gente voltou, aconteceu isso. Vivi mais um tempão grudado também em casa com a minha família. É o que com você, ela. você disse no, né, anteriormente: assim, Deus sabe de todas as Deus coisas. Deus sabe de né, todas cara? as coisas, cara. E assim, tá tudo desenhado, Paulinho. Você não, você não deve reclamar de nada, você não deve questionar. Se você está passando por dificuldade, cara, é porque era para você passar dificuldade e alguma coisa vai acontecer na sua vida e está tudo certo, meu amigo, e vai lá e, e vai em frente. Você é, você é prova lá. disso sim. com todos uhum. os seus projetos, seus planos, sim. você sabe como que é as coisas, sim. né? Então, assim, eu aprendi muito com isso vivendo essas coisas, sabe? É dolorido, é, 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 é ruim, cara, é péssimo passar por isso, mas isso te dá um, uma força na vida para viver certas coisas, que tem, às vezes tem coisa que você fala, mano, isso aí é uhum. fichinha, perto uhum, do que sim. Do que a gente já passou, né? A gente veio de uma pandemia. Quando voltou da pandemia que tava tudo maravilhoso, mil e um projetos e tal, a vida tocando, a gente tem um, um baque desse assim, do nada. Do... Eu lembro que eu, tipo, um mês antes você me mandou um áudio assim, dizendo, Paulinho, agora ah, o bicho vai pegar. Me manda as coisas aí porque, Exatamente, mano, estamos atolados é. aqui é. de coisa aqui, né? Lembro um disso, lembro de mandar esse áudio. É. Ô, Paulinho, eu preciso de pele, eu preciso disso, daquilo, porque... Eu bicho tá pegando, velho. Foi, porque ah. os, as coisas ficaram paradas, né? Eu não sabia nem como é que tava. Aí o, o Vitinho, que era meu road quando foi pra gente voltar, que foi a, a, ela voltou em agosto. Acho que foi agosto, sim que seja agosto. Era uma sexta e um sábado, uma dobrada lá no... Hoje é... Unimed Round? Não, esqueci. É, onde era o, o Espaço das Américas, uhum. né? Carral. Aí... Não, o Credica hoje é o Unimed, né? Ah, é o tá. Unimed, né? É Unimed. O Credica é Vibra. Acho que chama Vibra. Pode crer. E aí, fechou a sexta, que era a volta da Marília Mendonça por conta uhum. da gravidez. Ela tinha parado por causa da gravidez, uhum. né? A gente tinha ficado aí uns três, quatro meses. Ela tocou, ela, ela fechou, mano, até o limite da gravidez dela. Se eu não estiver enganado, acho que ela foi até uns oito meses fazendo Caramba. show. É, eu lembro que ela parou em dezembro. A gente ficou em dezembro, janeiro e fevereiro parado. Aí o neném dela nasceu, ela ficou uns dois meses só com ele e já mandou marcar show. Uhum. E aí o primeiro mês, agosto, a gente ia tocar só e sábado. Ela pediu só e sábado, porque ela ainda estava uhum. voltando dos, dos uhum. reguardos ainda. Né? E aí fechamos a sexta e o sábado lá, que foi quando eu te liguei. Falei, manda porque já tá lotado de coisa. Aí eu sim. lembro que o Vitinho foi lá, fez a. Falou, ó, oh, precisa de tudo, cara, porque as coisas estão surradas aqui. E eu tenho, tenho um vídeo até hoje passando uhum. som lá. Fizemos o primeiro dia, o primeiro dia foi transmissão ao vivo na. Na Multish. eu nunca tinha visto isso acontecer na minha vida. A Marília ficou rouca, perdeu a voz, Sério? cara. Ficou nervosa ficou nervosa era a volta dela é, né porque a gravidez mexe com emocional justamente, né cara tem toda essa assim né? cara o povo tava numa saudade uhum, dela que eu não esperava é, é até que se da energia né cara Às vezes a galera justamente deposita tipo, muita coisa tipo cara, uma... o povo abraçou ela demais uhum, sim. mas ela... abraçou ela tanto que ela não conseguiu cantar e o povo cantou a gente fez o show inteiro claro que sim, as duas sim, horas, horas de show aí a gente eu lembro que a gente fazia show antes da pandemia a gente tocava uma hora uma hora e dez ela ficava doida para acabar cansada querendo ir vale. embora e tal Aí ficamos o tempo da pandemia parado e, e as lives, cara, as live voltou às nossas épocas de baile, né? Eu sou uhum. da época que baile tocava seis, sete horas Sim. fácil. Live não tinha fim, e né? A live não tinha fim, então assim, só que a gente tava com tanta saudade daquilo de tocar... Que nem ligava. Que você tocava sete, oito uhum. horas, você falava, já acabou? Uhum. Quero tocar mais, põe mais música e tal. E quando a gente voltou a fazer os shows, nós tava fazendo três horas de show com a Marília... Uhum. Que parecia tá 40 minutos. Uhum. Ela virava para mim assim, tava marcado lá no TP, lá, três horas lá. Ela falava, cara, eu não acredito que eu tô tocando três horas. Eu falei, é, meu amigo, e é isso aí. Uhum. E tinha virado uma coisa padrão. A gente tava tocando de duas horas e meia a três horas de show, direto. Uhum. E lá nessa no, no, volta dela, a gente tinha programado um puta show lá. E, e era mais de duas horas de show. E o povo ajudou ela, coitada, porque ela não conseguiu cantar, literalmente, da sexta música pra frente. Ela perdeu a voz. Mas de nervosismo, sim. assim. Não saía. Uhum. Ah, ela perdeu sim, a voz, sim, não, é né? de roca, não é de rouca. Tanto é que no outro pra dia Roma, ela chegou e cara... cantou. Cantou Olha tudo, desceu normal. A Marília era um, era um fenômeno cantando, cara. Eu nunca vi daquele jeito, não. É, não, ali. Eu não, é o que você falou, cara. número <laughs> um e vai ter, sei lá quando, né, cara? Acho que, não, lógico, que igual ela, não vai ter nunca mais. Mas, cara, é, é um, uma potência gigante, assim, né, cara? A questão de. de, de Timbre, em tudo. bom gosto, né, muito, cara? Muito. Composição, o pessoa, gosto dela é, era incrível. Ela cara. não errava, né? É. Marília não errava. Sensacional. O que ela falava que era, ia ser é. e não tinha erro, mano. Foi, foi, viveu pouco, mas é, deixou um legado aí. Sem dúvida, sem dúvida. É. E... Infinito, né? E é isso, cara. E aí tivemos que ter força para voltar à vida, né? E aí quando eu falo do lance da minha esposa, assim, que ela me via muito com a cabeça baixa em casa e aí ela falou ela falou cara você vai ter que voltar para a estrada você precisa pelo menos passar um tempo para você melhorar, melhorar um essa cabeça também. sua porque senão você vai ficar doido aqui em casa não tem como